Braga pra cima dele, vem pra definição aqui o Kevin. Bola pra Marcos Leonardo, ele contra Gustavo Gomes. Arena Barueri. Aí o Rincon saindo da zona vermelha. Bola por dentro, a tentativa pra Veiga, pra cima dele. A marcação. Campeonato Brasileiro, jogo das 4 da tarde. Menino faz o passe por dentro. Cortaram o Kevson na sequência, vem o Messias. Messias com o Rincon. Para Kevin, tá na área, domina, rola para trás. Seria para Veiga, cortou o Rincon. Tá gritando, joga a bola. Impressão que foi o Marcelo. Aí o Rincon fica na marcação, a bola para Gustavo Gomes. Não foi legal, chega bem para cortar o Rincon. E se o gol já aqui, porque o The Weeknd, canadense. Renato, a letra do Kevin, que bolão para Piquerez. À frente, tenta a comidadinha com o Veiga. Sobre a questão do posicionamento defensivo na batida da falta no time do Santos. Dica para cortar a Murilo, bota para Rincon, ajeita para o chute, preferiu... 5, Palmeiras, vice-líder, o Peixe tem bola na área, tenta de cabeça do Rincon. O segundo foi dele, do Rincon. Pinho trabalha com Nonato, Nonato volta para Rincon, Rincon de pé direito, trabalha para Lucas. Aí o Morelos, Rincon, Rincon marcado pelo Piquerez, Rincon, Morelos pela primeira vez titular. Já tá por aqui o Rincon, Rincon domina, abre ali. Lucas por dentro, Max Silveira trabalhou para Rincon, Rincon organiza, pé direito, tempo lança. O Rincon, que é o capitão, até houve uma.